Olha pra mim. Fala de novo. Anda, Biel. Se o seu pé meu, é porque ele não é seu. Porque se fosse seu, seria meu. Isso. É verdade. Então, você é meu, não é É. Tô com o meu. E a Amandinha? Amanda? É. Vou pra ela aqui agora. Fala pra ela que ela é uma galinha Amanda. depenada. Quem é Amanda? Amanda do Léo. Ah, não é essa não. Ah, então não. Calma aí. Amanda. Fala pra ela que ela é uma galinha depenada. Ela é uma galinha cozida com batatas e quiabo. É uma galinha cozida com cozida ainda. E quiabo. Cozida com batatas e quiabo. Assim? Isso. Que legal.